sobre o concreto da cidade, sólido como os conceitos impostos por esta sociedade, explorando possibilidades, fujo do óbvio. What would you do if I sang out of tune? Would you stand up and walk out? Dia a dia, do sol ardente à noite escura, clareado pelas luzes da vontade, entre degraus e corrimões, encontro minha liberdade. Proponho um modo de vida alternativo, pois o mais do mesmo já não é a minha essência. A energia do desafio que me move e alimenta minha experiência. Como um relógio, as rodas sobre os pés giram e giram. O tempo voa. Alguns que viram admiram, outros acham loucura. Essa é a minha missão na realidade. O diferente é a minha verdade. A minha expressão é o manifesto que hoje compartilho com vocês nesses versos. Someone to love.